Vai cá. Ó, é verdade que você tinha. Entendeu? Me faz o vídeo. Eu tinha que achar o vídeo. Postei agora. Mano, eu já quero MC. Se não disser, se não disser. Me quer. Olá. Então, tem uma galera no Bobby Hunt, conta por favor. Também eu quero que o vídeo entre em meu curso. Eu vejo muito disso. E não, você entra em vídeo, não é? Nem. Coxa. Helicóptero Uda. Já. É. Fuck you, not saying. Eu acho que eu não sei se eu vou fazer um vídeo novo. Oi, welcome to Sandy Channel. Inscreva-se na chega da Stone. Já se vê, ó. Se for começar. Então, first vídeo de Hong Kong. Tá, só. Then, first vídeo for my dad. Dat is een leuk om te hebben, ja. Ik heb mijn scherm. Die wil ik even vinden, maar. Ja. Eerste video van mij. Ja. Goed, dus. Je hebt mijn scherm, booster.